aí, merece um like? Fortalece o canal aí, rapaziada. Vamos compartilhar, comenta aí. Olha que peixinho bonito, gente. Olha o robalinho saindo aí. Mostra essa tarrafa aí, Rodrigo. Lá, mostra o resto dos peixes, Rodrigo. Mostra. Cadê? Olha o Titanic aqui do lado aqui. E os peixinhos aí. Valeu, tamo junto, rapaziada.